Hoje, 30 de 8 de 2019. Agora são exatamente 12 horas e 3 minutos. Tô aqui próximo ao trevo de Itabira, tô logo na frente ali, ó. Lá na frente, lá tá o trevo de Itabira. Deixa eu virar aqui, ó. Tem um ônibus parado ali. O pessoal tá colocando, finalizando ali, ó, a parte concreta, ó. Lá no canto, lá tá aquele pedaço lá, ficou sem colocar o concreto. Estão finalizando ali, ó. Pessoal colocando uma, tipo uma grade atravessada lá, pra vir finalizar com o concreto ali, ó. Deixa eu ir virando aqui. Essa parte escura aí, ó, é asfalto, onde tá chegando esse caminhão aí. Tem um quebra-mola ali, ó, ó. Passa assim no quebra-mola o caminhão, ó. Esse caminhão tá indo sentido Belo Horizonte, ó. O pessoal ali trabalhando ali firme e forte. Aqui eles fizeram um desvio aqui, ó. Eu acho que foi hoje mesmo que eles liberaram isso aqui, ó. Eles liberaram essa pista da direita ali, ó. Pessoal aqui, ó. Ó. Essa pista direita aqui, ó. Antes passava onde que eu tô aqui, ó. Tô dentro do carro aqui, ó. Onde tá vindo esse caminhão aí, tá usando a pista nova agora. Então, aparentemente liberou, foi hoje. Essa pista nova aí, ó. Daqui do trevo de Itabira até o trevo de Barão de Cocais. Até no trevo de Barão de Cocais não é bem até no trevo, não, porque logo daqui mais ou menos uns 2, 3 quilômetros aqui, já tinha liberado já uns dias desses atrás aí. Aí, ó. Esse ônibus tá aí em sentido Belo Horizonte, a carreira sentido do interior. E eu tô aqui dentro do carro aqui, que tinha aqui, ó. O sol tá bem quente hoje. Deixa eu dar uma idazinha ali embaixo ali, ó. Aquela curva. Ó. O caminhão aqui. O caminhão usando a pista nova. E ali que é fundinha ali, ficou fundo ali, parece que afundou ali, parece lá. Aterramento ali, não sei se foi aterramento que afundou, provavelmente deve ser, né? Essa parte escura aqui que tá com asfalto, onde tá o caminhão ali, ó. Parece que esse negócio aqui afundou. Olha só, tá aí, ó. Caminhão sentido Belo Horizonte. Olha a fila que dá. Uma filinha boa, viu? Porque tem um quebra-mola aqui em cima. Aí dá uma agarradazinha, ó. Então essa pista liberada foi hoje, provavelmente. Não tô sabendo, pessoal me informou. Porque se caso me informar, né? Ó, o carro ultrapassando na curva, bem dizer, faixa contínua, na pressa demais. O pessoal ficou de me avisar, mas não me avisa nada. Coincidentemente eu vim aqui. Coincidentemente. Hoje, sexta-feira. Ó, o caminhão tá aqui embaixo, deixa eu afastar aqui, ó. O caminhão tá aqui embaixo, descendo um... Esse negócio aqui, acho que é um negócio de mochirifado, sei lá, alguma coisa assim, ó. Essa casinha aí, ó. Alguma coisa de mochirifado, eu acho, né? Ó a fila que dá. É, a filinha boa, viu? Deixa eu dar uma descidinha mais embaixo ali, ó. Chegar mais pra frente aqui. Tá as máquinas ali, mexendo ali. Ó. Vem um ônibus aqui. Vamos descendo aqui, ó. Ó. Tá uma máquina ali. Um ônibus aqui, caminhão no sentido interior. Então essa pista aí, provavelmente foi liberada hoje. Eu tô falando provavelmente porque eles me falaram. Ficaram me falar, mas não me falou nada não. Então, tô chegando aqui, tem uma máquina parada no meio da pista aqui. Essa pista da esquerda aqui, ó, é a pista que eu estava usando antes. Essa pista tá com pavimentação em concreto. Ou seja, tá pronta já esse pedaço aí, ó. Agora não sei o que eles vão fazer com ela. Vocês vão reformar ela, vocês vão só pintar, colocar aquelas faixas, né? Não sei o que eles vão fazer, não. Pois é, pessoal. Voltaram à tona de novo lá a história lá do trevo de Itabira lá, que eu fiz o vídeo lá dos parafusos soltos. Aí o sujeito aí me mandou um WhatsApp falando comigo que esse senhor tá querendo ferrar ele. Eu subi o vídeo para o YouTube falando dos parafusos lá. Ô, meu amigo, que não é verdade, meu filho. Aí ele questionou, ele falou, mandou um texto para mim, né? Mandou um texto, né? Aí falando que lá aquilo é tipo provisório. Do guarda-rei lá, né? Dos parafusos do guarda-rei que não apertaram ele. É... que a maioria das vezes usa, né, para desvio.
Eles são retirados para fazer desvio. Desvio na rotatória. Se for para cavalo, boi. Porque lá não tá passando nada lá. Como é que vai desvio, meu Deus do céu? Se os carros passarem, os carros passarem por cima. Como é que é desvio? O parafuso tá frouxo, meu amigo. O parafuso nem porca tem. Agora você vem com essa conversa de novo aí do parafuso. Já tinha acabado o negócio do parafuso aí, já tinha falado, já postou, já acabou, tem pra lá. Sem falar o negócio do parafuso. Eu fiz outro vídeo lá, eu fui lá de novo conferir, continua o parafuso frouxo. Agora você falou que não, é porque aquilo ali fica frouxo assim por quando desvia. Então aqui você falou que vai ter que explicar pro seu superior lá, então é isso mesmo, você fala com ele. Não, porque aquilo ali fica pra desvia. Você vai ter que explicar isso aí. Então vai explicar pro seu superior, falou, não, deixa meio frouxo lá por causa do desvio. Ah, você tá de brincadeira, você é um brincalhão. Apesar que você não gostou, chamou você de brincalhão? Não, meu amigo, fica quieto no seu cantinho, entendeu? Esse negócio de ter esse contato assim tá dando problema já, demorou já. Agora já tá, né? Você tá achando que eu sou funcionário da empresa. Eu sou funcionário da empresa, não, meu amigo. Eu sou livre, falo o que eu quiser, entendeu? Agora você quer cobrar de mim com coisa que eu sou funcionário da empresa. Você cobra do seu funcionário aí, ó. Aí isso tudo bem. Quem colocou ele lá e não apertou, você tem que cobrar deles, não é de mim não. Agora você tem que querer exigir que isso eu não posso colocar, isso eu não posso falar, isso que eu não... Não, meu amigo, sai fora de mim, pelo amor de Deus. Não vem com represário pra cima de mim não. É, ué, isso eu não posso falar, isso eu não posso fazer. Você começou a questionar do trevo lá de Tabira, que eu falei dos caminhões lá, que faltou caminhão, você começou a questionar. Não, fica na sua, faça o trabalho aí que eu faço o meu aqui e vamos seguir em frente. Não, sai fora de mim. Vem com a sangue d'água comigo não, meu amigo. Sai fora de mim.